mostrar para vocês os 5 elementos da natureza, que são 5 elementos do Kung Fu tradicional chinês. O Kung Fu é a técnica dos 5 animais, dos 5 elementos. O que são esses 5 elementos? São as forças da natureza. Então, o primeiro que vou mostrar para vocês é o metal. Alguns estilos também conhecem como o ouro. Então, o movimento do metal é um movimento rígido, forte, de resistência. Então, quando a gente está numa posição de defesa, de resistir a um golpe, ó, é o movimento do metal, um movimento denso. O próximo movimento seria o da terra. São os movimentos fortes, que a base fica no chão bem firme. E a descida do movimento é de cima para baixo, movimento descendente. Então, esse é o movimento da terra, ó. O próximo movimento é o contrário, é o da água, é o movimento ascendente, é o que sobe, é o que corre. Então, o da água, ele é mais fluido, mais solto, mas também tem a sua força, porque mesmo a água, ela racha e quebra uma pedra dura com a sua força e insistência. Movimento da água, subindo. O próximo movimento seria o movimento da madeira. Movimento forte, com as duas mãos juntos, batendo como se fosse um tronco de madeira. E o último elemento é o fogo. Força para frente. Jogando a energia. Esse é o elemento do fogo. Então, são esses os 5 elementos do Kung Fu tradicional. Espero que tenham gostado. Muito obrigado e até a próxima.